Então, muito bom dia a todas e a todos. Bem-vindos a este espaço silêncios e palavras pensadas que foi, para esses silêncios que terá sido construído este momento, para recolhimentos e algumas, muitas palavras ditas e cantadas que este convento, de onde passa a música e onde decorrem iniciativas, conferências, diálogos, encontros, reencontros de gente do mundo que nesta faz a sua terra mundo. Esta cidade, este concelho de Almada, concelho que ao longo da história sempre foi este espaço de culturas e cruzamento de povos, durante tantos séculos, mais do que isso, e que nas últimas décadas se tem afirmado como um concelho dos 10 maiores concelhos em termos demográficos portugueses, constituídos da forma que iconograficamente se ilustra, como vemos nas paredes desta sala da música. Lusos, brasileiros, moldavos, africanos, e dentro da gente portuguesa, que nesta terra nasceu, gente de todo o território nacional. Almada foi, Almada é, esse hoje, e continua a ser esse espaço de encontro e cruzamento de povos. E mais recentemente ainda, novas gentes que a esta terra aportam, por razões que se relacionam com opções mais associadas ao desenvolvimento do futuro, com investigadores de todo o mundo que fazem nesta sua terra, ali nos centros de investigação. A referir esta nota, de que, entre muitas outras, seguramente, Almada temos noção e orgulho de que é esta terra onde um certo mundo se pode rever. E agradecemos à Associação 8 Séculos, presidida pela Dra. Maria José Maia, que saúde calorosamente, e através dela toda a equipa de entusiasmos que em torno dela se reuniu, para juntamente com o modesto apoio da Câmara Municipal, sobretudo se vai esmorar no anfitriamento, mas ao lado do Centro de Formação, e uma palavra especial para a sua diretora, Adelaide Silva, juntamente com a escola de capacidade educadora que somos e orgulha, a Escola Fernão Mendes Pinto, com esta parceria virtuosa, levar a cabo este ciclo de conferências que vai até ao próximo ano, mas que tem este momento alto aqui neste espaço, este espaço mundo, e onde se olha esse outro território que tanto nos diz, que é o mar, onde nós temos lá em cima, penso que todos conhecem, uma varanda sobre o Atlântico, onde temos uma vista magnífica sobre o território infinito para onde os portugueses sempre olharam. Simbolicamente temos lá um apontamento escultórico, penso que é uma das únicas obras escultóricas erguidas em Portugal, pelo Pablo Neruda, para também homenagear um certo olhar sobre o mundo.
sobranceiro, enfim, ao território líquido, um pouco onde ele fazia, enfim, os mais belos poemas de amor do mundo, na sua casa da Ilha Negra, também sobranceiro como aqui, portanto, ao território do Pacífico. Há aqui um conjunto de circunstâncias humanas e territoriais, paisagísticas, que tornam tão natural que aqui nos encontremos. E mais uma vez uma palavra de agradecimento para quem tomou a opção de aqui nos juntarmos hoje e nestes dias. Saudação a todos os senhores professores e professoras, artistas, criadores, Sr. Comandante, e todos quantos quiseram optar por assistir a esta iniciativa, que amanhã seguramente vai ter mais participantes, uma vez disponíveis os profissionais de ensino que tanto interesse revelaram por esta iniciativa. Temos connosco o Dr. Guilherme de Oliveira Martins, já muitos de nós ouviram em sítios diversos e também no nosso Conselho de Almada, eu tenho distinguido já com a sua presença. Agradeço, pois, essa atenção à nossa terra, às iniciativas e a distinção que dá à organização aqui vindo fazer uma conferência de um nível do ponto de vista de conhecimento e alguma magia que eu já percebi que ele tem condições para nos levar digamos, a sentir. Agora com o livre acesso às informáticas e tão extenso, embora sintético, é o seu currículo, que eu devia dizer Guilherme de Oliveira Martins, www. E todos iríamos lá. Mas a palavra, numa conferência sobre o livro, não dá mesmo. Portanto, falar por cliques e por dedilhares mecânicos. Uma chamada à atenção. Todos conhecemos e reconhecemos o seu percurso. Licenciado e mestre em Direito, atual Presidente do Tribunal de Contas e Presidente do Centro Nacional de Cultura, professor catedrático convidado da Lusíada e do Instituto Superior de Ciências Sociais e Políticas. Exerceu funções de caráter científico numa multiplicidade de instituições, Auditor-Geral da Assembleia da União Europeia Ocidental e no plano da Governação da República, de ter os cargos que todos conhecemos. Ministro da Presidência, Ministro das Finanças, Ministro da Educação, Secretário de Estado, Deputado à Assembleia da República, em várias legislaturas. Vice-Presidente da Comissão Nacional da Unesco, durante alguns anos, até uns anos, por exemplo, de 2004. Também exercendo funções de assessoria na Casa Civil da Presidência da República, do Presidente da República, até 91, 85, Secretário-Geral da Comissão Portuguesa da Fundação Europeia da Cultura e tendo um percurso de que não iria partilhar mais elementos, porque creio que seria desnecessário, mas lembrar que por esses caminhos que fez, pelos cargos que teve e pela competência que detém, o país reconheceu, através da concessão das mais altas condecorações
portanto, que tem da República e a governação do país. Governo Oficial da Ordem Infante, Comendador, Grande Cruz, Grande Cruz, Oficial da Ordem da Legião d'Honra de França e uma série de condecorações de vários países, prova que é um cidadão com mérito reconhecido no país e fora dele. Um cidadão do mundo também, para utilizar uma linguagem apropriada, mas merecida à matéria que vamos hoje aqui reunir. Vamos falar de viagens. Eu estive a ler, enfim, o texto de abertura do próximo livro da autoria do Dr. Guilherme Oliveira Martins e realmente deliciei-me com a dimensão no plano da apropriação, tanto quanto os séculos, a distância de séculos nos permite, do clima que se viveu nessas caminhadas para o incerto, quase sempre, que portugueses valorosos fizeram para o Oriente e para o Ocidente há tantos séculos, e que um grupo de portugueses nas últimas décadas voltaram a fazer, visitando os locais, sentindo os locais, relendo a literatura que contava a história dos portugueses nesses locais há séculos. E realmente há algo de único nas viagens feitas pelos portugueses. Não tivemos todos os méritos que podem ter os indivíduos e os seres humanos, mas temos uma condição e uma característica que parece ter uma singularidade única a nível mundial. A procura dos portugueses mundo fora, cito o Dr. Guilherme Oliveira Martins, tem sempre como base e eixo de gravidade as nossas características de povo em busca de terras estranhas e de aventura incerta. Para nos falar dessas aventuras, para nos falar de alguns desses caminhos, o Dr. Guilherme Oliveira Martins vai então partilhar connosco uma intervenção que ele quis titular de Língua de Várias Culturas, Cultura de Várias Línguas. Vamos então ouvir como ele diz, como é que viajar é inventar de novo. Obrigado. Foi de tempos práticos, não agradeço quanto tempo tenho, depois podemos. E depois, para haver perguntas, como é que é para. Peço desculpas estar a fazer isto, que é para a organização ser o melhor possível para encaixar aqui da melhor maneira. Ótimo. Muito obrigado. Antes de mais, meu querido amigo. Já nos conhecemos há muito e temos tido várias muito boas colaborações aqui com este município de Almada. Uma saudação muito especial à minha querida amiga, a doutora Maria José Maia, que tem, com o seu entusiasmo, animado estas celebrações. Uma saudação para mim também muito especial ao mestre José Rui, que aqui está na primeira fila. Mestre José
autores que também desenharam, os vossos grandes divulgadores da cultura portuguesa. Dentro de muito pouco tempo teremos a reedição da sua magnífica peregrinação de Fernando Espírito. Eu, aliás, voltava ao mestre José Rui, que na obra justamente que eu acabo de publicar, na Senda de Fernandes, a capa é justamente uma ilustração tirada da obra do mestre José Rui. Eu tive um gosto, um grande gosto, de receber uma mensagem do leitor que disse: comecei por comprar o livro pela capa. Acho que é um elogio que se pode fazer, porque devo dizer que o leitor não era nada atipado para o livro. Mas começava bem, diz assim, a relação com o livro começou muito bem, porque começou com a capa do mestre José Rui. A capa do mestre José Rui tem para mim um significado muito especial, porque eu me lembro como hoje, quando, nas páginas do Cavaleiro Andante, em 1959, tinha eu 7 anos, justamente, vi com enorme fascínio essa magnífica obra, a Peregrinação, e devo dizer que a Peregrinação foi para mim começada, justamente, com a ilustração de Mestre José Rui dispensa naturalmente apresentações, mas, sobretudo, eu queria saudá-lo aqui, uma vez que nunca esquecerei que foi a partir da sua própria peregrinação que eu encontrei Fernão Pinto Espírito. Somos autores, naturalmente, ao representante do Sr. Embaixador do Brasil, é sempre bom, uma vez que eu falarei disso, nesta língua de várias culturas, cultura de várias línguas, já que no final do século XXI nós teremos 400 milhões de falantes de português, e naturalmente que o primeiro país de falantes é, obviamente, o nosso país irmão, o Brasil, que se tornou independente, não, como muitas vezes se diz, em 1822, mas antes, no momento em que se constituiu o Reino Unido de Portugal, no Brasil, que significa que justamente nós, nesta década em que nos encontramos, antes ainda de 1822, vamos celebrar a independência do Brasil. O momento que eu tenho, que é mais suficiente, eu começaria com a doutora Maria José Maia, uma referência matemática, com justamente aquilo que aqui está, 400 anos, com corações dos 8 séculos. Ora, 800 anos, e por 2 é 400. Significa que temos ali dois números, e temos os 8 séculos da língua e temos 4 séculos da peregrinação. Ora, da publicação da peregrinação. Como sabem, a peregrinação foi escrita antes, naturalmente, a publicação é póstuma, como sabem, não é? O Fernando Espírito, quando há a publicação da peregrinação, já não está. Devo dizer a todos o seguinte: a peregrinação de Fernão Mendes Pinto é, com Dom Quixote de Cervantes, o início da literatura moderna. Porquê que eu digo isto? Digo isto porque a narrativa, aquilo que podemos deixar de reconhecer a importância do romance, e falar do romance, e falar da narrativa romanesca, é falar, naturalmente, sobretudo, do pós-romantismo, romantismo e pós-romantismo, é o auge do romance, mas verdadeiramente
romance moderno começa no início do século XVII. Primeiro, o Fernando de Espírito, que escreveu antes de Cervantes, e depois, naturalmente, do Dom Quixote de La Mancha de Cervantes. Ninguém tem dúvidas do caráter romanesco da obra de Cervantes, mas muitos dos contemporâneos do Fernando de Espírito tiveram dúvidas sobre a natureza romanesca da peregrinação. E daí aquele jogo de palavras de razoável mau gosto, razoável, faz parte da história, eu digo razoável mau gosto porque é uma injustiça tremenda, finalmente minto. Ora bem, nada disso, nem mente, também minto. Verdadeiramente, do que se trata é de uma panóplia extraordinária de experiências, muitas delas vividas diretamente por Fernando de Espírito e outras testemunhadas por ele. E é por isso que ele é tudo. Ele é, naturalmente, um viajante, começaremos por isso, ele é um missionário, ele é um mercador, ele é, afinal, um português nas suas diversas faces, nas suas diversas intervenções. Ora, justamente partilhava com a Dra. Maria José Maia isto mesmo. De facto, quando hoje relemos a peregrinação, nós percebemos que ali está um retrato da grande diversidade da presença portuguesa. E por isso, este dicionário da pirata parecem coisas incompatíveis, mas tem a ver, afinal, com as idiosincrasias, com a diversidade da presença dos portugueses. Nunca esqueçam que o sultão Ternate dizia, o sultão Ternate é um jovem formado nos Estados Unidos, que vive atualmente em Ternate, esse sultão recebeu dos seus ancestrais essa função, que hoje é uma função sobretudo honorífica, e o sultão de Ternate dizia, há alguns anos atrás, isso está relatado no meu livro, dizia que é o seguinte: nós gostamos muito dos portugueses. E gostamos muito dos portugueses, porque os portugueses nos deram muitíssimo. E sobretudo, para nós, os portugueses são, sobretudo, mercadores e missionários. Esta era a referência histórica, que é o título, mercadores e missionários. Os mercadores, por definição, têm que ser simpáticos para as pessoas, não é? Os missionários, obviamente, que não podem ser antipáticos, não é? Porque, pelo menos, têm que persuadir. Têm que levar as pessoas a vida àquilo que são os seus ideais e àquilo que são as suas desejos. E acrescentava o meu interlocutor, sultão de Ternate, que foram os portugueses que levaram para as Molucas o cravinho e a noz moscada, que não existiam nessa altura. Desta vida extraordinária, que aliás está explorada, felizmente, que é a vida das plantas, que é a vida das culturas. De facto, os portugueses globalizaram e fizeram transmitir a cultura dos campos, antes de mais, porque nós falamos da cultura, mas a cultura primeiro é a agricultura. E, justamente, é a partir da cultura dos campos que nós chegamos à cultura do espírito. Pois bem, e esta mulher eu próprio não sabia, eu julgava que o cravinho e a noz moscada já existiam nos Molucas, mas não, foram os portugueses que levaram para lá, a partir, justamente, da sua grande viagem do Índio, obviamente. Ora, porquê que eu vos digo isto? Digo-vos isto para exprimir
Esta ideia fundamental é que língua e cultura estão intimamente ligadas. E aparentemente, aquilo que eu tenho de referir, língua de várias culturas, cultura de várias línguas, parece uma contradição, parece um paradoxo. Então como é que é? É a língua de várias culturas ou é a cultura de várias línguas? É uma língua? São várias línguas? É. Exatamente. É que estamos perante uma língua matricial que dá origem a outras línguas. Até porque a nossa própria língua vem da matriz latina. Vem, antes disso, da matriz indo-europeia. Vem, justamente, da matriz do sânscrito, etc, etc. É muito curioso, quando chegamos à Índia, quando os portugueses chegaram à Índia, foi uma espécie de regresso à terra da origem da sua própria língua. E encontrar bases comuns, elementos comuns. Só um parênteses para vos dizer, Portugal. Estes elementos da nossa pátria que definem o nome, a primeira identidade, são elementos que vêm justamente todos eles da matriz indo-europeia. Portugal, Porto, Per, Per em sânscrito quer dizer abertura, quer dizer entrada. Aqui temos justamente o Porto, a ideia de Porto, a ideia de porta, a ideia de entrada. Não partilho isso, mas há alguns linguistas que acham que Douro, a palavra Douro, o Rio Douro, vem justamente do elemento céltico, de origem também do sânscrito, que é Dor, Dor, porta. O meu entendimento não é esse, porque há outra palavra, também do sânscrito, na língua celta, que é espelho de mar. Espelho de mar, que é semelhante, também tem este elemento Dor, e portanto o Douro é isso, não é? É mais espelho de mar do que porta, mas pronto. Mas a verdade é que, ao falarmos de Portugal, estamos a falar nessa matriz. Matriz, per, entrada, e depois cal, é o povo. É justamente esse povo que nós encontramos no caminho entre a Índia e a Península Ibérica. Encontramos, naturalmente, os, a meio caminho, os Gálatas, a quem São Paulo se dirige. Encontramos o bairro dos Gálatas em Istambul, Galatasaray. Quem gosta de futebol sabe que é uma equipa Galatasaray, é justamente a equipa do bairro dos Gálatas. Temos a cidade de Cracóvia, capital da Galícia. E quando nós andamos nas ruas de Cracóvia, nós vemos pessoas iguais a nós. Iguais a nós não são iguais aos do Sul, são mais iguais, aliás, zonas da Braga. Braga. Aquele fundo céltico ali. E depois vamos andando, porque justamente a arqueologia tem que sempre ser ligada com o caminho da língua, o caminho de como os povos falam. E temos, naturalmente, os gauleses, os nossos inefáveis gauleses, o nosso primo Asterix, aqui a referência de homenagem à banda desenhada, aos quadradinhos, aos quadrinhos, como se quiser. Mas os gauleses, nossos primos também. Depois, os galegos, aqui ao norte, e naturalmente o galaico português, a nossa língua que o rei dominiz, a língua nacional. Que é extraordinário, e com a designação de português, mas verdadeiramente a nossa língua é o galaico português, que é assumido como língua nacional de Portugal, a partir de uma decisão pioneira do rei dominiz. O rei dominiz adota o português que substitui o latim como língua dos estadunidenses. Este ponto é particularmente importante. Ora bem, porquê é que eu vos estou a dizer isto? Estou a dizer isto porque a nossa matriz
cultural, linguística, é uma matriz de viagem. Viagem que vem justamente nesse caminho linguístico sânscrito, indo-europeu e depois latim e português, esse casamento linguístico, esse casamento que vai dar lugar à língua portuguesa. Já vos disse, no final do século XXI, 400 milhões de falantes. Hoje, estamos aqui a falar, a língua portuguesa é a língua mais falada no Hemisfério Sul. É a primeira língua do Hemisfério Sul, graças ao Brasil, naturalmente. É a primeira língua do Hemisfério Sul. Um amigo meu, inglês, dizia assim, bom, então o inglês é a segunda língua. Não, o Hemisfério Sul não é a segunda língua. A primeira língua é a portuguesa, a segunda língua é o Ásia e o Brasil. E a terceira, então, é que é o inglês. Bom, portanto, ao falarmos de língua de várias culturas, cultura de várias línguas, eu estou a relacionar este elemento fundamental. Muitas vezes tenho perguntado à doutora Maria José Maia, mas que é isto, mas o português tem assim um momento a partir do qual existe? Tem um momento. Não significa que surja de nada, não. Não há um Big Bang da língua. Não há um Big Bang da língua. Mas há um momento em que a língua se emancipa. Em que a língua se torna expressão própria, diferenciadora. No nosso território nós encontramos isso muito claramente. Ao distinguir o que é a língua portuguesa falada em todo o território e o que é aquela pequena mancha do mirandês, que é a remanescência do asturo-leonês, que é, afinal, a língua que vai anteceder, de algum modo, mas com características diferentes, porque o asturo-leonês e o galego-português são duas línguas diferentes. Devo dizer-vos que não é fácil de compreender isto. E muitas das incompreensões a propósito, justamente desta celebração dos 8 séculos da língua, devem-se justamente às pessoas não entenderem que algo fundamental, e por isso eu devo felicitar o Dr. Maria José Maia, que isto desde o primeiro momento em que falámos sobre esta questão, porque é importante falarmos deste momento da emancipação da língua, da afirmação da língua própria, nesses documentos que nós conhecemos, mas que representam justamente esse corte do cordão umbilical, essa emancipação. Por isso estes 8 séculos da língua portuguesa e os 4 séculos da peregrinação são particularmente interessantes. Porque estes 4 séculos, que representam afinal a metade destes 8 de que falamos aqui, estes 4 séculos da peregrinação significam 4 séculos de maturidade da língua. A língua demorou 4 séculos a chegar à sua maturidade. Ela chegou na poesia à maturidade com Camões. Isto significa o quê? Significa que, quando nós, há poucos dias, dizer isto mesmo, quando nós dizemos 7 anos de pastor Jacó servia Labão, pai de Raquel, Serrano, Abel, mas não servia a ele, servia a ela, e só a ela o prémio pretendia, nós estamos a falar português de hoje. Tudo aquilo que aqui está podia ser escrito por um poeta contemporâneo, grande poeta contemporâneo. Ora bem, o significado de maturidade da língua? Maturidade alímica, com Camões, maturidade na épica, com Camões, maturidade na prosa, com Padre António Vieira, e nós encontramos, arranca o estatuário, uma pedra dessas montanhas, tosca, bruta, dura, informe. Bom, com um português que hoje pudesse descrever, e seria bom que escrevesse assim, naturalmente, significaria que nós o compreendíamos, não é? Porque muitas vezes o problema da língua é a não capacidade de ser claro. A língua não é uma questão de gramática. A língua é uma questão de cidadão.
falar bem a língua é saber comunicar, é ter ideias claras e distintas. E ter ideias claras e distintas obriga a ter palavras que sejam compreendidas. Quando em 1959 eu comecei justamente a me apaixonar pela leitura da banda desenhada, os meus professores de português olhavam com grande desconfiança para a banda desenhada. Com parcial razão. Com parcial razão. Eu digo parcial razão pelo seguinte: porque havia banda desenhada de má qualidade, mal escrito, por aí. E estava a geração do mestre José Rui, justamente, esta capacidade de, através da ilustração, da banda desenhada, através dos quadrinhos ou quadradinhos, como se entender, pois bem, nós podemos transmitir a cultura e levar, porque o que é facto é que eu entrei na peregrinação com a banda desenhada do Cavaleiro Andante, da autoria do José Rui, mas depois fui à peregrinação autêntica, não é? Perpassando, aliás, pela aquela coleção extraordinária da Sabe Costa, que era as grandes obras contadas às crianças e lembradas ao povo, em que nós encontramos as grandes obras. Foi aí que comecei por ler a Odisseia, foi aí que comecei por ler a Ilíada, a Eneida, a Peregrinação, lá está, e depois chegamos à obra de Madrid. Aspecto muito importante é que é essencial para a comunicação e para a cultura nós tomarmos contacto com os textos, com eles, os textos autênticos. E hoje há uma praga por aí, uma doença terrível, talvez pior que a legionela, que é justamente os resumos, os maus resumos. Não se lê os textos. É melhor, meus queridos amigos, ler um texto antológico a ler um resumo. Portanto, as pessoas dizem assim, mas é verdade, a peregrinação, porque não tem tempo para ler a peregrinação. Então, meu querido amigo, tome contacto com a língua, tome contacto com os textos autênticos. Este aspecto é fundamental. E, portanto, para os senhores professores de português, acabar com essa praga dos resumos, e é melhor contacto direto, melhor, essencial o contacto direto com os textos. E mais, relativamente à poesia, a memória da poesia, decorar a poesia. E o decorar por uma razão simples. É que ao decorarmos, nós não só exercitamos os nossos neurónios e as sinapses entre os neurónios, mas simultaneamente nós cuidamos da boa utilização das palavras. Este aspecto é absolutamente fundamental. O nosso vocabulário, o vocabulário dos nossos jovens, é naturalmente enriquecido através dessa possibilidade que temos de contactar com os textos autênticos e acabar com os pontapés na gramática que a cada passo nós encontramos, com a péssima conjugação do verbo intervir, que os meus amigos, coisas horríveis que nós ouvimos, ou como dizia o meu velho professor de português, instrói e educa. Instrói e educa, que é mal conjugar o verbo instruir. E ele dizia: quem diz instrói em vez de instruir, diz naturalmente educa em vez de educa. Ora, falar bem, isso. Falar bem a língua. E isto liga-nos ao multilinguismo. Não há possibilidade de aprendermos bem uma língua estrangeira se não soubermos bem a língua nacional. Esse ponto é absolutamente fundamental. Ora bem, minha meia hora está quase a juntar-se. Como vê,
fundamental é, lançar aqui algumas pistas, até porque, como vos digo, estou à vossa disposição para responder às perguntas que tenho, mas, concluindo, gostaria de acertar aqui cinco aspectos. Primeiro, dizer que falar da língua portuguesa hoje é falar da ligação que a língua portuguesa tem relativamente à resposta aos desafios da modernidade. A língua portuguesa, para se desenvolver, precisa naturalmente ser língua de educação, de ciência e de cultura. Segundo aspecto é o seguinte, é que ao falarmos da língua hoje, nós temos naturalmente que pensar na língua no contexto do multilinguismo. O Guilherme, bom, mas hoje há cada vez mais uma língua franca que é o inglês, é a circunstância. Deixa eu contar aquilo que o amigo meu, o professor da Universidade de Cambridge, me costuma dizer, que está extremamente preocupado porque o inglês não se está a desenvolver, mas está-se a defender, a desenvolver uma língua que é o rubbish. Que é mostrado por aquela história verídica do Congresso Internacional em inglês. Primeiro dia toda a gente se entendeu, segundo dia toda a gente se entendeu, o terceiro dia apareceu o primeiro inglês que o professor do Oxford e ninguém percebeu o que disse. Falar do multilinguismo é falar do multilinguismo a sério. É falar justamente da necessidade de se perceber que as várias línguas têm que ser conhecidas. O europeu, o cidadão europeu moderno, deve conhecer bem a sua língua materna, dominar bem a sua língua materna e conhecer pelo menos duas línguas estrangeiras. De preferência, de matrizes diferentes, uma de matriz anglo-saxónica, outra de matriz latina, ou mais próxima. Bom, ora, anglo-saxónica ou germânica, enfim. Isto significa o quê? Significa, afinal, que o multilinguismo é algo que reforça as diferentes línguas. O terceiro aspecto que gostava de vos dizer é que o português é a terceira língua europeia mais falada no mundo. Mas não é ainda a terceira língua mais influente. É a quinta língua da internet. É a sexta língua dos negócios. Dir-me-ão, qual será a tendência durante este século? Ganhar influência, ganhar peso, indiscutivelmente. Até pela referência que o apoio vos disse, todos os países da língua portuguesa que reforçarem a relação com a educação, a ciência e a cultura, os vocabulários científicos, os vocabulários técnicos, tudo isso vai levar a que se cruzarmos os braços, então, naturalmente, nada conseguiremos. Mas se trabalharmos, conseguirmos que a língua portuguesa possa ser não apenas a terceira língua mais falada, mas a língua mais influente. Quarto aspecto é que só seis línguas vão crescer no próximo século. Seis línguas no mundo. Que serão o mandarim, o hindi, o inglês, o espanhol, o português e o árabe. Todas as outras línguas vão decrescer no número de falantes. Devo dizer que a composição interna dos diversos continentes do português também vai ter alterações, porque, por exemplo, o português falado no Brasil vai sofrer uma ligeira redução e o português falado em África vai ter um aumento. Mas isso é a gestão interna do movimento de uma língua que justamente vai crescer.
meus grandes amigos sabem que todos os dias há centenas de línguas a morrer. Estão unificadas, há uns milhares de línguas faladas no mundo, mas, justamente, a cada passo há línguas que estão a morrer. Morrem com o último falante, morrem com a última pessoa que comunica através dessa língua. Mas o português tem a virtualidade extraordinária de ser uma língua nacional que permite, nos países de língua portuguesa, ser língua de comunicação. Não é possível, estudar o exemplo do Moçambique, não é possível garantir a unidade nacional de Moçambique sem a língua portuguesa. Não é possível garantir a unidade nacional de Angola sem a língua portuguesa. Não falo já do caso do Brasil, que é o caso atualmente paradigmático e bem conhecido. Quinto elemento, e último, a língua corresponde à expressão dos sentimentos. Não há poesia portanto, de uma língua artificial. A expressão dos sentimentos é assegurada através de uma língua materna. Nesse sentido, na relação, por exemplo, entre o inglês e as línguas ibéricas, as duas línguas ibéricas, nós temos que as línguas ibéricas vão ter um desenvolvimento muito especial, porque não se vão desenvolver sobretudo como língua estrangeira, mas como língua materna e língua nacional. O inglês vai se desenvolver muito como língua estrangeira, mas com este problema. Talvez não seja o inglês, mas é justamente total globis. Nesse sentido, nós temos especiais responsabilidades relativamente à língua portuguesa. Todos nós. A língua portuguesa, como qualquer língua, é uma realidade viva. Eu costumo dar um pequeno exemplo, às vezes até pequenos disparates que aparecem na língua, eles se afirmam. Na língua faz-se também dos erros, e constrói-se dos erros. Dou-vos um exemplo. Muitas vezes nós ouvimos, em vez da palavra perda, a palavra perca. É um erro. É um erro, mas é um erro já adquirido, porque já está dicionarizado. Lá está em todos os dicionários. Perca, o mesmo que perda. E a história da palavra é justamente um erro. Um erro porque as pessoas, não sei lá porquê, mas em vez de perda, a palavra perder, o verbo é perder, dizem justamente perda. E no entanto, a palavra ficou, não é? E há muitas outras palavras, como por exemplo, nós utilizarmos o pretérito imperfeito em vez do condicional, que está perfeitamente adquirido, e no entanto é um erro. É um erro original, mas é um erro que os grandes escritores, pois nós vemos que depois os dicionários vão dar os exemplos e nós encontramos esse erro, que é o erro de utilizar o pretérito imperfeito em vez do condicional, justamente assumido pelos nossos maiores escritores. Mas é um erro. Porquê que eu estou a falar dos erros? Porque a língua é uma realidade viva. E também se constrói os erros, não é? Quantas vezes a evolução semântica de uma palavra se deve justamente a uma utilização, não menos, menos correta de uma palavra. Expressão de sentimentos. E a expressão de sentimentos, eu falo de duas palavras. E assim termino. A palavra saudade. Saudade. Um grande amigo meu dizia que saudades eu tenho no treino em cima do. Já não tenho no treino. Saudade. Mas a nossa querida e saudosa Cesária Évora dizia saudade.
que significa saudade, significa naturalmente lembrança e desejo. Lembrança e desejo. Francisco Manuel de Belo fala da saudade. Almeida Garrett fala da saudade. Duarte Cruz do Leão diz: a saudade é a lembrança do desejo. E, naturalmente, que o que podemos dizer sobre a lembrança do desejo, se realmente compreender bem a poesia de Rosalía de Castro, que usa essa palavra, quando justamente na Galiza, muitas vezes, em vez de saudade, se usa outra palavra que nós usamos no outro sentido: borrinha. Borrinha. E a outra palavra é a palavra moradeza. Eu costumo dizer que a língua portuguesa se desenvolve a partir destes dois sentimentos. Um sentimento extra-europeu, que é o sentimento de moradeza. Moradeza é, naturalmente, a capacidade de afeto, a capacidade de receber, a capacidade de nos entregarmos. E nestas duas palavras temos literatura em viagem. Viagem, etimologicamente, é, naturalmente, a solução do caminho. Via. Via. É, portanto, a via, o caminho, mas em termos dinâmicos. Em termos de assumir, justamente, de estarmos a caminhar, sempre a caminhar, mesmo quando estamos parados. Doutor Alçada Batista, numa obra-prima do século XX, escreveu-nos a peregrinação interior. Justamente, a partir de glosas da própria obra de Fernando Mendes Pinto. Já não me querem ouvir. Calma. Muito obrigado. Agora quero.